Meu nome é Dalmo, moro em Goiânia, Goiás. Conheci a Febahai no ano de 1985, através da família Costa. Os filhos eram amigos de infância. Eles me apresentaram alguns escritos barrais, e o primeiro falava sobre a ausência do mal no livro de John Lesmont, Baha'u'llá e a Nova Era. Na leitura deste texto, a Eleusa, hoje minha esposa, precisou explicar palavra por palavra, pois eu estava habituado com os termos. Assim começou a minha trajetória na fé, através de uma pequena pergunta: o que os Bahá'ís falam sobre céu e inferno? A resposta de Abdul Bahá me deu uma nova vida. Outro fato importante para minha trajetória na fé e aprofundamento foi participar das grandes conferências. Na época, não estava estabelecido o Instituto Ruhi no Brasil. A eloquência e o exemplo desses oradores solidificaram a minha firmeza na causa. Agradeço do fundo do coração seu Razi, seu Sheikh Zadeh, Shapur Monajem, Rouf, Dom Araújo, Luiz Henrique, Dona Zia, seu José Gonçalves, Habib Terrezadeh, Farhad Shayani, Irad, Dona Maru, Sônia Góes e Sérgio Coutos, e tantos outros. Sei que todos eles tiveram o privilégio de estar na presença da nossa querida Dona Leonora Armstrong.